Atitude Popular. Olá, bom dia, boa tarde ou boa noite. Seja bem-vindo, bem-vinda aqui à Rádio Atitude Popular e ao programa dos movimentos sociais do Ceará, Democracia no Ar, com retransmissão pela Rádio Classista da Fetrace, Canudos FM 104,5, Liberdade AM 1310 de Boa Viagem, Camponês FM 95,7 de Crateús e FM 25 de Maio a 95,3 de Madalena. Formamos agora a Rede Cearense de Comunicação Popular para a transmissão das lutas e ideias dos movimentos sociais do Ceará. O Democracia no Ar é um programa idealizado pelo Movimento Democracia Participativa e estamos também ao vivo na fanpage Democracia Participativa CE no Facebook. Agradecemos, já aqui no início do programa, também a página do Daniel Pirro Bezerra, o blog da Dilma, que está compartilhando o programa Democracia no Ar. E a você também que fez ou está fazendo o mesmo desde o início aqui do nosso programa Democracia no Ar. Todos, a todas, muito obrigado. Esse programa tem produção e conteúdo de Esdras Gomes, apresentação de Marina Valente, locução técnica e intervenções comigo, Jonathan Neto. Comentários de hoje com Souza Júnior. Temos o apoio cultural da AFBNB, Sintaf, Mova-se, Sinfar-se, o Show Advogados Associados e Sindicato dos Bancários. Bem-vindo, bem-vinda, está começando o Democracia no Ar, ao comando dela, Marina Valente. Bom dia! Bom dia! Bom dia a você que está aí nos acompanhando através das nossas rádios parceiras, elas que têm esse importante trabalho de levar cada vez mais longe a voz dos movimentos sociais. Bom dia a você que está aí curtindo e compartilhando através da página Democracia Participativa CE no Facebook. Não deixem de comentar, afinal de contas vocês também são comentaristas desse programa. E bom dia a Sara Oliver, que já está aqui dando para a gente o bom dia dela. Bom dia, seja bem-vinda aqui. Bom, o programa de hoje vai discutir, né, a questão aí da candidatura do presidente Lula, né? A pressão aí que o PT tem sofrido e o agendamento da mídia, inclusive algumas mídias que se declararam progressistas aí nos últimos tempos, né? A gente vai receber e está aguardando nosso convidado Marden Fraga, que é integrante do Mídia Ninja e também militante do Partido da Causa Operária, o PCO, com comentários especiais do nosso diretor-geral aqui da rádio, Souza Júnior. Seja bem-vindo, Souza. Domingo foi aniversário, a gente cantou aqui, tentou catar duas vezes parabéns, não foi, dona Ana? Exatamente. Ele fugiu do nosso parabéns, mas hoje ele não foge, ele recebe. É certo. Bom dia, Marina, bom dia, Jonathan, bom dia, nossos ouvintes, da Atitude Popular e das emissoras que estão nos acompanhando neste momento. E os nossos espectadores que acompanham o programa e participam através da página Democracia Participativa. É isso, Souza. E a gente já divulgou várias vezes uma novidade importante da rádio aqui, que a gente está com a TV, né? TV. Canal do YouTube. Isso, né? No Atitude Popular. E que está lá agora, já está com playlist de cada um dos comentaristas. Então, se o pessoal tiver, assim, preferência por um dos nossos comentaristas, que aliás são todos muito grandes gênios, né? Do campo progressista aqui do Ceará, pode escolher ali o seu comentarista preferido e seguir no canal. Muito bom. Bacana, vamos lá pro nosso giro? Vamos sim, vamos girar. CIA no ar, Atitude Popular, giro de notícias. Milhares de trabalhadores que moram em ocupações e ativistas da luta por moradia, ontem, no dia 9 de maio, realizaram um ato no centro de São Paulo. A manifestação, puxada por eles, começou por volta das 14 horas na Praça da Sé e seguiu em passeata pelas ruas do centro até chegar por volta das 5h30 da tarde no Largo do Paissandu. No local, prestaram solidariedade às vítimas do desabamento ocorrido no dia 1º, do prédio ocupado, que sofreu um incêndio, e celebraram um ato ecumênico. Na pauta central da manifestação, a não criminalização dos movimentos sociais e a reivindicação por políticas públicas voltadas para a habitação popular e o respeito ao princípio constitucional da função social da propriedade. Atitude Popular. Giro de notícias.
Em defesa da democracia e contra os retrocessos promovidos pelo governo Temer, o Centro de Estudos da Mídia Alternativa Barão de Tararé promove nos dias 25 e 26 em São Paulo o 6º Encontro Nacional de Blogueiros e Ativistas Digitais. Na programação da abertura às 18 horas da sexta e no dia 25 de maio haverá uma análise da situação do país e os desafios de personalidades do cenário político de contribuir, ao lado de comunicadores e ativistas, com a batalha de ideias e de informação em contraponto à imprensa comercial. A mesa tem como convidados 3 pré-candidatos à presidência da República: a Manuela Dávila, do PCdoB, o Guilherme Boulos, do PSOL, e Ciro Gomes, do PDT. Além da presidenta do PT, Gleice Hoffmann, e do senador Roberto Requião, do MDB do Paraná. Ô, Marina, eu acho que é importante ressaltar que nós estaremos, o Movimento Democracia Participativa, representado neste encontro de blogueiro através do nosso companheiro Luiz Vergadas, da TV Habilidoso. Olha aí, nós chique no último. E mais do que isso, nós vamos levar uma proposta através dele, que já está sendo discutida nacionalmente com os companheiros aqui do Ceará, de criação de um programa nacional de rádio transmitido em rede nacional, um exemplo do Democracia no Ar. Só que seria transmitido por milhares de rádio em todo o país. E para isso a gente está buscando uma parceria com algumas iniciativas que já existem, como a Rádio Brasil Atual, que faz parte da mesma rede da TVT, que é a TV dos Trabalhadores de São Paulo. Uhum. Entende? E com o Gerry de Oliveira, que é um cara que articulou 890 rádios comunitárias para transmitir já 2 eventos no campo popular. Então é uma iniciativa muito importante e em breve a gente poderá ter um programa tipo Democracia no Ar, veiculado em todo o país por milhares de blogs, de rádios, etc. E esse programa teria as edições locais, né? Olha aí. Bota quente essa democracia participativa, pense no movimento arreado. Aí, e Luiz Regada vai, claro, nos representar muito bem ali. Ele que ajuda a gente através da TV do Habilidoso, que aqui na transmissão da gente via Face. Vamos para a próxima notícia? Atitude Popular. Giro de notícias. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que está preso político há mais de um mês na Superintendência da Polícia Federal em Curitiba, enviou carta à presidente do PT, Gleice Hoffmann, ontem, no dia 9 de maio. Na mensagem, Lula reafirma que é candidato do Partido dos Trabalhadores para as eleições presidenciais previstas para esse ano e que continuará sendo candidato até que as acusações contra ele sejam esclarecidas. Abre aspas aqui. Os meus acusadores sabem que eu sou inocente. Procuradores, juiz, TRF4, eu sou inocente. Os meus advogados sabem que eu sou inocente. A maioria do povo sabe que eu sou inocente. Se eu aceitar a ideia de não ser candidato, estarei assumindo que cometi um crime. Não cometi nenhum crime, diz Lula. E esse foi o nosso Giro de Notícias de hoje. Democracia no Ar. Acaba chegando nos nossos estudos o nosso convidado, o Marney Fraga, integrante do Mídia Ninja e militante do Partido da Causa Operária, o PCO. Seja bem-vindo, Marney. Obrigado. Peço desculpa, pequeno atraso. Ah, tranquilo, tá tudo na agenda. E por falar em agenda, um outro tipo de agenda, a gente tem visto aí a mídia, inclusive alguns, né? O 247, né? Algumas mídias que se colocaram como alternativas ou como mais progressistas nos últimos tempos, fazendo um jogo aí de empurra do Ciro goela abaixo do PT. E aparentemente, não sei porquê, o campo progressista está respondendo a esse agendamento loucamente, né? Inclusive dando declarações. E a coisa continua num processo. Que eu disse aqui já na rádio essa semana que parece uma extorsão do PT, sabe, Souza Jun? Uhum. E a gente aqui, já que eles estão querendo pautar de qualquer jeito o campo progressista, né? Nós que compomos o campo progressista, vamos aqui dar a nossa agenda, né, Souza Júnior? Vamos conversar aí com a galera e conversar com o nosso entrevistado e com os comentários do Souza Júnior sobre isso, sobre essa questão da candidatura do Lula. E aí, para isso, eu queria, Marney, primeiro que você fizesse para a gente uma avaliação, até porque você lida com uma mídia, né, alternativa, que é o Mídia Ninja, que tem desempenhado um papel há muito tempo de cobertura das manifestações, das organizações populares. O que você acha disso, né? Desses
dessa tentativa da mídia de agendar a não candidatura do Lula e um possível apoio do PT à candidatura de Ciro. É, cumprimentar quem está nos acompanhando pelo site ou pelas redes sociais. Eu sou colaborador da Mídia Ninja, acredito que desde 2014, bem no início dela, que foi em 2013, com aqueles protestos que foram inicialmente contra a passagem em São Paulo, né, a elevação, e a coisa virou uma bola de neve, e está aí desembocando no golpe, e a gente está com 2 anos de golpe, está com um presidente legítimo, porque eu trato Lula como presidente preso, as mulheres respeitadas, o trabalhador, e numa oportunidade em Tamboril, eu sucedi a presidenta do Sindicato dos Jornalistas, a Samira de Castro, num debate sobre comunicação, comunicação contra-hegemônica. E eu fui muito claro quando eu afirmei que a gente não pode pensar num debate de democratização da comunicação ou avançar nesse debate quando a gente primeiramente não se comprometer com a produção do meio de comunicação. Porque a gente é muito levado a acreditar nas facilidades das plataformas, independente de quais a gente utilize. Mas essas plataformas são empresas privadas e são empresas ligadas ao capital norte-americano, né? Que, vamos dizer assim, a bandeira maior do grupo de conglomerados que manipula essa informação. Então esse discurso de que é só a Globo, não é só a Globo. É toda uma arquitetura da informação que está desenhada para impor uma agenda mesmo, a tal da Agenda 7, né? Uhum. Desse conceito de agendamento. Para ser mais claro sobre isso, para a gente não ficar filosofando, para entender a questão, até o dia da apresentação do presidente Lula na sede da Polícia Federal, a gente, pela mídia oficial, parece que estava vivendo assim, um vendaval, um anti-tsunami, e a partir do momento que o presidente Lula é entregue na sede da Polícia Federal, veio a bonança, né? Veio a bonança, abriu o sol, e aí a gente vendo aí os desenrolares das dificuldades que o país passa, e você percebe que há um abrandamento da mídia em fazer essa cobertura, uma retirada do nome do presidente Lula para as pesquisas, né, de intenção de voto, e isso é um crime. Isso é um crime contra a nossa manifestação, porque nas ruas a gente sabe que o nome de Lula está mais presente do que qualquer outro tema. Não se fala da fome, não se fala das dificuldades de segurança com tanta constância como se fala de Lula. Então, a mídia, ela está fazendo o papel dela. Porque a gente não está propondo um debate diferenciado. A gente ainda não se constituiu de uma referência qualificada. Nós somos vozes. E nós estamos fazendo essa voz como direito, fazer valer o direito. Mas é preciso compreender, ainda fazemos esse direito valer a partir de plataformas que nós não comandamos. Então, esse debate ele precisa ser compreendido. A gente pensar em tecnologia da informação, não é só escrever, não é só o like no post. A gente tem aqui o pai da tecnologia brasileira, que é o Almirante Otton. Se não me engano, foi o primeiro condenado na Operação Lava Jato. Qual é o crime do Almirante Otton? Desenvolver tecnologia brasileira. Desenvolver o potencial energético brasileiro. E esse homem está preso em casa, mas o que é que acontece? Por que é que a gente não insurge contra essas dificuldades, essas diferenças? A prisão do Lula, ela foi sucedida por vários absurdos que a mídia implementa dia a dia, e a gente está ouvindo isso. Está questionando também, que a classe trabalhadora não é burra, está questionando, mas cadê o nosso poder de insurgir e de fato nos organizarmos? A gente tem um exemplo muito massa, eu sou colaborador da Mídia Ninja, mas recentemente a cobertura que a TVT fez do momento em São Bernardo do Campo. A TVT, ela foi de fato corajosa e foi ela que pautou a comunicação. Sim. Nesse período de quinta-feira ao sábado que o presidente se entregou. Foi a TV do Trabalhador. Então, por que é que a gente, como colaborador de uma comunicação, e eu, se não fosse da comunicação, trabalhador e cidadão, por que é que a gente não insurge e fortalece a TVT ao invés de ficar simplesmente batendo de frente com a programação da Globo, tá entendendo?
procurar canais de financiamento da TVT, procurar os profissionais que fazem a produção da TVT para a gente propor pautas regionais, tá entendendo? A gente tirar o foco das dificuldades e apresentar de fato a alternativa ou as alternativas. Muito bacana. Bom, Suza Júnior, acho que você gostaria de comentar, né? Porque a gente é militante dessa causa da comunicação de longa data. E tá vendo aí Paulo Henrique Amorim, 247, né? Que é tão compartilhado pela esquerda e pelo campo progressista, entrar nessa onda de querer agendar a galera. Inclusive foi importante o Marden aqui citar a TVT, porque antes dele chegar, eu comentei aqui sobre o sexto encontro nacional de blogueiros e ativistas digitais, que vai ocorrer dias 25 e 26 deste mês. E nós vamos estar representados através do nosso companheiro Luiz Regadas, que vai levar uma proposta para a criação de um programa de rádio, a exemplo do Democracia no Ar, a nível nacional, compartilhado por milhares de rádios, de blogs, páginas de Facebook, canal de YouTube, etc. Essa proposta já foi encaminhada, inclusive, para a TVT, para a Rede Brasil Atual, cujo coordenador é o Paulo Salvador. Ele foi simpático à proposta e ficou já de fazer uma articulação antes mesmo do encontro. Nós estamos levando essa proposta através do Luiz Regado, exatamente porque nós entendemos, Marden, da necessidade de construirmos uma alternativa popular, independente dessa mídia golpista conservadora que manipula as informações e as ideias. Mas este é um caminho que a gente vem prosseguindo e vamos apostar cada vez mais nele. Agora, para a gente não perder, né, o foco do programa de hoje, eu queria começar a propor o debate a partir do seguinte raciocínio. Vocês, Marina, Nath, todo mundo, todos os ouvintes, já ouviram a expressão: isso não foi feito porque faltou vontade política. Uhum. Sem dúvida, qualquer ação, ela necessita, é uma necessidade que se tenha a vontade. Mas esta é uma condição necessária, não suficiente. Por que que eu digo isso e quero propor iniciar um debate com essa reflexão? Dependendo da vontade política da esquerda, da maioria das forças democráticas, hoje a presidenta do país continuaria sendo Dilma Rousseff. Uhum. Nós não fomos capazes de impor a nossa vontade política. Na verdade, a gente nem fala mais sobre isso. Pois é. Se dependesse da nossa vontade política, da esquerda, pelo menos da esquerda comprometida realmente com os interesses populares e da maioria das forças democráticas, o Lula não estaria preso. O Lula estaria dando continuidade às caravanas, propondo debate, mobilizando milhões do país, preparando um terreno, um cenário democrático, junto com os outros candidatos, como o Boulos, como a Manuela, para que a gente tenha realmente uma eleição livre e democrática. Mas ele está preso e nós temos que pensar e refletir. Ao mesmo tempo que a gente luta pela liberdade, pelo direito de Lula ser candidato, a gente tem obrigação de pensar numa alternativa caso o Lula não seja candidato. Essa é a questão inicial que eu proponho refletir. Por quê? Até algum tempo atrás, eu repeti aqui mesmo no Democracia no Ar, e nos meus comentários nas redes sociais, de que havia forte possibilidade de não ter eleições este ano. Eu mudei meu pensamento porque eu estou vendo uma mudança no cenário e estou entendendo que existe uma estratégia da direita para ganhar essa eleição, por mais improvável que seja a realidade e as pesquisas hoje. Até mesmo porque a direita não tem um candidato ainda seu, para chamar de seu. Terá. E por que que eu mudei de pensamento? Porque a única forma da direita ganhar a eleição precisa de três acontecimentos. Primeiro, manter Lula não só inelegível como preso, para não influir no processo eleitoral, estando livre, percorrendo o país, dialogando diretamente com a população. E eles farão de tudo para manter Lula inelegível e preso, pelo menos até a data das eleições.
Segunda é situação que perigosamente está acontecendo. A esquerda e as forças democráticas não serem capazes de escolher um nome para substituir o Lula. E isso está se configurando, porque qualquer nome que se levante, que não seja Lula, é imediatamente bombardeado. Seja Manuela, seja Boulos, seja Ciro, seja quem for. Os próprios candidatos do PT são bombardeados pelo próprio partido. Como a Dar, que não foi capaz de vencer a eleição para prefeito, sequer ao segundo turno. Como Jacques Wagner e por aí vai. Ou seja, está se configurando uma incapacidade da esquerda, das forças democráticas, de escolher um nome. No caso de Lula não ser candidato. E o terceiro aspecto, e é o pior de todos eles, é a ideia de que ou Lula ou nada. O que é que isso significa na prática? Se Lula não for candidato, nós vamos votar nulo. Simplesmente protestar contra a eleição, acusando de fraude. Essa não é a estratégia da direita. Configurar este cenário é a única forma que a direita tem para ganhar essa eleição. A Maria... Eu queria começar por aí o debate. Pronto. A Maria do Socorro está falando, dando bom dia para a gente de Garanhuns, Pernambuco, dando Pernambuco aqui na área. E o Daniel Pibizeta está perguntando, camarada Marden, por que eleição sem Lula é fraude? E apoiar o plano B do bicudo Ciro Ferreira Gomes é legitimar a eleição da direita brasileira? As esquerdas sairão enfrangadas depois do dia 7 de outubro? Assim, vamos organizar aqui muito boa as indagações, né? O que é que acontece? Mas hoje vai ser quente, viu? Já tem ótimo. Vários comentários pipocando aqui, vamos ler todos. Ótimo. Vamos começar sobre a perspectiva do medo, do receio que era comum de não ter eleições. Isso faz parte do jogo político. A forma como o Rio de Janeiro passa ainda por uma intervenção militar, a forma como algumas incursões do Exército aconteceu aqui no Nordeste, no Rio Grande do Norte, o ponto de vista da greve dos policiais, do ponto de vista trabalhador, é legal, mas do ponto de vista político é questionável, porque ficou parecendo muito claramente que a greve foi uma mobilização justamente para suscitar essa investida. Cidades do interior de São Paulo também tiveram intervenções militares, e isso faz parte do jogo político da direita, da estratégia de amedrontamento. Aqui no Ceará a gente também passou por isso, quando acontece a chacina num forró, quando acontece a chacina num bairro universitário, e já abriu também o sinal, já ligou-se o sinal, opa, será que vai ser necessária uma intervenção militar? E o que é que acontece? Tudo isso acaba por arrefecer essa máxima da intervenção militar quando entra em pauta a prisão do Lula em poucos dias, né? Quando se dá o embate de em 10 dias, em 7 dias, o presidente Lula pode ser preso. Quando o Lula é preso, ninguém está mais questionando o risco de eleição. Está se questionando quem é o candidato da direita. A pauta naturalmente foi alterada. A gente antes estava com medo de não ter a eleição e de reviver a nível nacional o 64, um ano de 64. Hoje, essa discussão já arrefeceu. Os próprios comandantes do Exército, depois que ameaçaram o Supremo, na votação do habeas corpus do presidente Lula, você percebe que o comando do Exército também diminuiu a incidência de declarações e a incidência da mídia em cima deles para ter uma resposta. Hoje a gente tem movimentos muito mais localizados de comandos do Exército prós e contra intervenção militar. Vale salientar isso. Tem setores, não só do Exército, mas também do Judiciário, a nível do Tribunal Superior Eleitoral, a nível do TRF, como o desembargador Rogério Fraveto, que é um nome corajoso, que vem denunciando a manipulação do judiciário e vem taxando claramente. O judiciário vai pagar muito caro por essa mediatização e por essa politização de uma decisão jurídica, né? É um protagonismo que não é comum e que não existe numa democracia. A gente é muito levado a crer que democracia é a apresentação, é a espetacularização de tudo.
quando na verdade as instâncias são independentes, os poderes executivo, legislativo e o judiciário. E a gente não tem que estar dando atenção a opiniões políticas do judiciário, até porque eles são concursados e são profissionais pagos para poder manter a Constituição. E é o que eles menos fazem. Eles desconstroem a Constituição, fazem presepadas para justificar opiniões e não decisões jurídicas. Um estudante de direito que está concluindo o curso, se for um estudante politizado, se for um estudante que vivencia o dia a dia da sociedade, ele sabe disso, tem um contato com profissionais do direito, da educação, do Ministério Público, e não sei se para sorte minha, mas eu vejo uma grande unidade de pensamento crítico dessas pessoas aqui no Nordeste, aqui no Ceará. E isso é importante, porque você está tendo a opinião de um profissional tanto quanto uma Carmen Lúcia do Judiciário. A diferença é o nível de poder e hierarquia. E isso acontece também na classe trabalhadora. E passando para o debate dos questionamentos sobre a candidatura do presidente Lula, eu acredito que é irrefutável a gente abrir mão disso. Não podemos abrir mão. Primeiro porque, só para esclarecer, Lula foi condenado de maneira indevida, injusta, por uma propriedade que não é sua. E segundo, Lula está sendo deslegitimado a ser candidato por uma falta de responsabilidade constitucional. Então, minimamente são dois erros, é uma bola de neve. E nós, como trabalhadores, primeiramente, a gente tem que enxergar que não adianta falar em democracia quando o meu semelhante, o presidente Lula é um semelhante nosso, é um trabalhador, está sendo impedido de exercer as suas funções dentro do seu território. Falou-se muito, Lula deveria ter buscado asilo político no Uruguai. Gente, Lula não deve nada a ninguém. A gente está vivendo aqui uma situação, uma elevação das contradições políticas, que cada vez mais a gente tem que fazer a analogia do aço. O aço, para ser forjado, ele tem que ser queimado. E a gente aqui está tendo a oportunidade de queimar várias vendas que tapam os nossos olhos e vários fones que impedem a gente de ouvir e de compreender. E o presidente Lula fez isso. Ele está no Brasil, ele vai continuar no Brasil, e é dessa maneira que a gente tem que legitimar a nossa defesa. Lula é a referência, é a simbologia das dificuldades, não só do trabalhador, mas do nordestino. A gente tem que compreender isso. É da força motriz desse país, que sempre foi e continua sendo. Então, a gente não tem que temer a luta e não pode acreditar, achar que uma eleição que está aí há 5 meses de acontecer vai ser o estopim de uma revolução ou de uma contradição total e que a gente vai abandonar as fichas do jogo e vai esquecer isso e vai ser o que der certo. Não, pelo contrário. São várias camadas desse movimento de construção. A gente teve a oportunidade aí de ter de mais de 10 anos de um governo progressista, de um governo petista, que muita gente só enxerga as falhas. Mas a gente evoluiu. E a gente evoluiu tanto que o cara que criou essa condição, ou que foi a cabeça desse processo, está preso. Uhum. Então, a gente não pode esquecer isso, a gente não pode se confundir com inúmeras candidaturas. A gente não pode simplesmente achar quem é o candidato da esquerda e quem é o candidato da direita. Porque o Brasil é um país gigantesco, intercontinental. E aí o que acontece? A gente não dá conta de fazer o debate qualificado ainda. A gente ainda está aprendendo a demonstrar a nossa insatisfação. Uhum. A oportunidade de São Bernardo, que Lula foi para o Sindicato dos Metalúrgicos. Quem colaborou? Quem fez aquilo ali acontecer? Primeiro, foi a presença do Lula ali, estrategicamente, e foi a massa militante do PT e dos agrupamentos da esquerda que enxergaram, se nós não formos para frente desse sindicato, ou a Polícia Federal, ou o Exército, ou a PM de São Paulo, fascista, ela vai entrar lá e vai tirar o Lula na marra. E a gente percebeu que ninguém se aproximou. Porque a militância disse, não vai sair. Se não tivesse havido ali, o que ficou muito claro, as pessoas gritavam, Lula é nosso. Lula é nosso, não vai sair, a Polícia Federal não vai entrar. Se não tivesse havido uma negociação ali, um jogo de cintura para sair, até hoje ele estaria lá. E eu tenho certeza que o dia 1º de maio, o dia do trabalhador, tinha sido um dia 1º gigantesco em São Bernardo.
O Antônio Carlos Freitas está dando bom dia, bom debate para todos e todos firmes na luta. A Beth Silva diz, gostei, isso me preocupa, pois sabemos que não é só o Lula, mas não podemos esquecer o que realmente queremos para o Brasil. Aí ela também diz, concordo, eliminei por total a Globo. O Duda Quadros está dizendo, essa proposta de se desenvolver programas de rádio como Democracia no Ar é muito potente. Criar espaços como tem feito a rede TVT para que possamos nos comunicar. A Marta Elizabeth Fraga está dizendo, não assisto a Globo faz um tempo. Minha companheira de sobrenome, né? E Fraga, né? É parente. A Maria do Socorro está dizendo, estava avisando que o som estava baixo, mas a gente já verificou aqui, Maria do Socorro. Eu acho que alguma coisa aí no computador, dá uma aumentada aí, porque está tranquilo aqui a transmissão. E, inclusive, um outro companheiro também aqui embaixo comenta que está tudo ok. A Beth Silva está dizendo exatamente, está concordando aí com algum pedaço da fala. O Antônio Carlos de Freitas volta aqui, nosso querido Antônio Carlos, volta para dizer a manutenção da candidatura do Lula é fundamental, não somente por uma questão eleitoral, não só para manter o nome de Lula em evidência. A candidatura de Lula e de sua liberdade é condição necessária para se restabelecer o patamar mínimo de democracia existente para que retomemos um projeto popular. Né? A Beth está dizendo aqui, que situação, né? Aí o Edson Matos do Acho está avisando, está tudo ok com a qualidade de som e de imagem. E a Beth Piva está dizendo, a TV golpista só se sustenta porque o governo anistia as dívidas fiscais. A TVT é o nosso canal de verdade. A gente tem mais alguns comentários aqui dos ouvintes, mas a gente vai ouvir todos eles na volta do nosso break. Nós estamos entrevistando aqui Marlene Fraga, militante do PCO e também do Mídia Ninja, com comentários de Souza Júnior sobre a questão da candidatura de Luiz Inácio Lula da Silva, o nosso Lula. É com você, Jonathan Neto. Democracia no ar. É isso, para agradecer, né, nossos ouvintes, telespectadores, internautas que estão aí do outro lado, ouvindo, vendo o programa Democracia no Ar, que é um espaço dos movimentos sociais do Ceará. Temos o apoio cultural da AFBNB, Mova-se, Sintaf, Sinfarce, o Show Advogados Associados e Sindicato dos Bancários. Estamos ao vivo nas emissoras Atitude Popular, Rádio Classista, Liberdade AM de Boa Viagem, Camponês FM de Crateús e 25 de Maio FM de Madalena. Logo mais, a Canudos FM, no decorrer da sua programação local em Boa Viagem, vai reprisar esse programa na íntegra para você. Estamos ao vivo também na página Democracia Participativa CE do Facebook, na página do Daniel Pio Bezerra, o blog da Dilma e outras páginas pessoais que estão compartilhando o programa Democracia no Ar. A todos, a todas, muito obrigado. Esse programa Democracia no Ar é uma realização do movimento Democracia Participativa. Te peço mais um minuto e meio e a gente volta com a segunda parte do programa de hoje. Atitude Popular. Popular. Sua rádio com atitude. Espaço Parlamentar Popular. A voz de quem luta no parlamento em favor dos interesses populares. Alô, parlamentar. Chico Lopes. As leis e regulamentos que garantem direitos do consumidor já têm bastante história. O deputado federal Chico Lopes relembrou essa trajetória. Este ano, nós estamos completando 28 anos da política de defesa do consumidor. No começo, uma dificuldade para que as pessoas compreendessem que o mais importante na compra é o consumidor. Na compra, o consumidor gera emprego, gera os impostos. É importantíssimo que a gente trata os 28 anos com análise, com profundidade, sempre tentando melhorar cada vez mais a lei no sentido de beneficiar os compradores. Chico Lopes ressaltou que, embora muitas conquistas tenham acontecido neste período, é necessário aprimorar e garantir ainda mais a proteção nas relações de consumo. Porque a razão do comércio, a razão da economia é o consumidor. Parabéns, estou feliz de participar como militante desta área tão importante para a economia brasileira. Espaço Parlamentar Popular. Atitude Popular. Sua rádio com atitude. São 10 horas 35 minutos. Voltamos com a segunda parte do programa de hoje, Democracia no Ar. Com ela, Marina Valente. Opa, comigo mesmo, Ubirajara Souza. É outro parente, tá achando? Estamos cheios de primo hoje, Souza Júnior.
está dizendo: o futuro não existe, a sua existência é apenas uma projeção mental. Então, trabalhemos com o presente. É no presente, e no presente Lula é o candidato do PT. O Antônio Carlos de Freitas está dizendo: não concordo com o Lula ou nada. De fato, há quem defenda essa tese a preço de hoje. E penso que mesmo que o Lula preso e impedido lá em agosto ou em setembro, absurda. Só não acho que está dado o impedimento de Lula. Não será fácil, mas tem muita água para rolar. Portanto, antecipar esse debate não fortalece a luta pela liberdade de Lula. E muito menos sua difícil, mas possível candidatura. José Vanildo Rogério está dizendo: a democracia foi roubada por políticos corruptos. Quem pensa só em seus interesses. E o Birajara Souza falando que abrir a mão da candidatura é aceitar a derrota antes dela existir. Só podemos aceitar o futuro como uma coisa real, porque não podemos acreditar que o Lula será candidato e vencerá nas eleições. A Laerte Barros está dizendo: verdade, isso mesmo. E a gente tem mais alguns comentários, mas eu vou ler depois, Souza Júnior. Se você dá pra gente aqui um feedback aqui da colocação do Marden no primeiro bloco. Bem, sobre essa questão do Lula candidato. Bem, Marina e Marden, primeiro quero deixar bem claro para os nossos ouvintes e quem está acompanhando o programa, e principalmente quem está participando, emitindo suas opiniões, como o nosso companheiro Antônio Carlos de Freitas, que o meu pensamento é de que devemos lutar, até o fim pela manutenção da candidatura do Lula. Esse é o melhor caminho, e eu concordo plenamente com as palavras do Antônio Carlos, do que representa o Lula, como eu concordo que tudo que foi falado sobre ele e a necessidade de sua candidatura, dito aqui pelo Marden. No entanto, nós seríamos infantis e demonstraríamos uma incapacidade de visão estratégica se a gente pensar no único caminho que leva exatamente ao Lula ou nada. Será que nós podemos conscientemente dizer que nós vamos vencer essa batalha e vamos manter de qualquer jeito a candidatura do Lula? Ele será elegível e será o nosso próximo presidente? Eu acho que isso seria uma ilusão e um atestado de que a gente não aprendeu o que significa este golpe, qual a estratégia da direita e dos golpistas. Souza, deixa eu te fazer uma pergunta. Diga. Eu acho que a questão, na verdade, gira em torno se é o momento para esse debate agora. Eu vou agora. Chegar aí, Marina. Eu vou chegar. Inclusive, o Antônio Carlos colocou isso. Uhum. Eu vou chegar aí. Entende? Exatamente é o ponto seguinte que da minha reflexão. Diga. Se a gente parte do princípio de que a estratégia da direita hoje é manter o Lula inelegível e preso, que é a única forma da direita ganhar essa eleição, por isso que eu mudei de pensamento, achei que eles não iam realizar a eleição, porque eles democraticamente não teriam condições de eleger seu candidato, um candidato que representa esse golpe. Mas eles têm. Com Lula preso, inelegível, sem um candidato capaz de substituí-lo, e com essa ideia de Lula ou nada, ou seja, vamos votar nulo, vamos denunciar que esse processo eleitoral é uma fraude, e aí com 30%, 35% ou 40% ele elege o candidato deles em segundo turno, ou no máximo o Ciro. Iria um Bolsonaro e o Ciro, porque a esquerda não teria um candidato unificado, e com essa ideia que levaria milhões ao voto branco nulo, com essa estratégia do ou Lula ou nada. Qual o momento de discutir isso? Esse debate já está existindo. Eu não estou criando aqui esse debate, não. Não. Entendeu? A gente não criou. O governador do Maranhão aborda isso, as redes sociais só falam nisso. O debate já existe, é uma realidade atual. Este é o primeiro aspecto. Eu não estou iniciando esse debate, não. É só abrir aí as redes sociais. Ou a gente vai ficar aqui, a democracia no ar, dizendo: não vamos debater isso, quando o mundo está debatendo. Mas esse debate não está sendo empurrado? Calma. Esse debate já está existindo naturalmente, porque as pessoas vão percebendo
essa possibilidade real de o Lula não ser candidato. É claro que nós temos que manter a campanha na rua. A denúncia é permanente contra esse golpe, contra a prisão ilegal de Lula. Todas as manifestações têm que continuar. Uhum. Mas nós vamos continuar isso até a véspera da eleição? Eu pergunto. A gente vai conseguir, em poucas semanas, ou em 20 dias, que é o limite, para substituir a possível candidatura do Lula, uhum, uma vez configurada a sua inelegibilidade, porque aí os votos seriam nulos, todos os votos dados ao Lula, se o TSE tornando ele inelegível, é bom pensar nisso, nós temos que pensar no futuro. Se a gente não tiver um candidato pronto, discutido, escolhido, nas vésperas da eleição, o que é que vai acontecer? Se não for para substituir Lula, os votos, nossos votos todos vão ser nulos. E não anula a eleição, não, quem pensar isso, viu? Tem gente aí dizendo, ah, se mais de 50% votar nula, anula a eleição. Mentira! Isso é mentira! Os votos vão tudo pro lixo. Uhum. E aí vence o candidato à direita. Esse é o risco que nós estamos vivendo. Nós vamos ter capacidade em 20 dias ou em poucas semanas de produzir um candidato de consensual que se comprometa com um programa mínimo de desenvolvimento, porque precisa disso, que se comprometa com um referendo revogatório das medidas golpistas. Nós vamos ter essa capacidade? Eu acho que se nós somos vanguarda, nós temos que pensar estrategicamente. Isso não significa, em hipótese alguma, abandonar a candidatura do Lula. Até na guerra, que a gente precisa vencer o inimigo, os que comandam a luta precisam pensar na possível derrota, o que é que nós vamos fazer. Entende? Não se pode pensar no único caminho, porque isso nos leva ao suicídio. Nos leva a um beco sem saída. E isso é a estratégia da direita. Ela quer, eu acho precipitado, discutir hoje nomes. Sabe por quê? Porque qualquer nome que se apresentar hoje é bombardeado. Em vez de unir, divide a esquerda. Mas nós temos que pensar numa estratégia de o que fazer caso a candidatura do Lula não se viabilize. Essa é a questão. Eu lançar uma reflexão aqui, Souza, na minha opinião pessoal sobre esse cenário, assim, e tentar dialogar com o que você disse. A minha preocupação é que me parece que esse debate ele não existe de uma forma natural. Ele não surge de forma natural. Ele me parece, como eu falei no início, por isso que a gente falou de agendamento, ele parece que está sendo agendado por interesses diversos, através de algumas mídias específicas e da grande mídia burguesa, né? Podemos dizer assim. Além disso, me levanta um outro questionamento. Nós falamos não anular a eleição, mas a gente continuaria legitimando uma eleição sem Lula? A gente continuaria legitimando a máscara da democracia que nós estamos? Seria ir para uma eleição sem ele, sem a possibilidade dele de concorrer? Legitimar essa máscara? São questionamentos que eu faço, que eu vou colocar para vocês dois aqui, mas dizer que o Edson Matos Duarte está dizendo: o campo de batalha ainda é o das eleições. É a perseguição a Lula conseguir unir forças mais avançadas. Não podemos permitir que os erros de avaliação acabem com esta unidade. O Antônio Carlos de Freitas está dizendo: onde será o encontro dos blogueiros progressistas? Em São Paulo. No Sindicato dos Engenheiros de São Paulo. A Dora Esteves Álvares está dizendo: ele será candidato. O Antônio Carlos Freitas está dizendo que o som está ótimo. Aí, Jonathan Neto se garantindo. E o Erlon Lopes está dando bom dia pra gente. O Daniel Pibzerra está dizendo: será que a Kodak tirou alguma foto do coronel Ciro Gomes no dia em que Lula foi preso em São Bernardo? Qualquer informação entregue na portaria da Rede Globo. Adoro, Daniel. A sua presença sempre nos traz alegria. A Beth Silva está dizendo: hoje tem encaminhada no conjunto São Cristóvão pela liberdade de Lula. O Birajara Souza está dizendo: toda prospecção mental é uma ilusão. A Maria Muniz está dizendo: mas não ganha mesmo. E o Birajara Souza falando: a vida é uma ilusão, pois você não sabe o que acontecerá no dia seguinte. Imagine daqui a alguns meses. Se Lula é inocente, temos que pensar na sua liberdade e na sua candidatura. Ciro é um... Não está abrindo aqui o Birajara. Ciro é um oportunista, apenas isso. A Maria Muniz está falando: direita nunca mais.
Não, não, não à direita. O Birajara de Souza está dizendo, não existe debate sobre Ciro. Ciro é a, não é a pauta do PT. Se a prisão é ilegal, temos que lutar pela sua soltura. Mandela lutou 23 anos pela sua liberdade. Ceder às pressões é covardia. O Jardel Saldanha está dizendo, para mim, a esquerda deveria apoiar o Ciro Gomes. E o Birajara Souza falou, esse cara tem a bola de cristal? Pergunte se ele empresta, pois eu gostaria de tê-lo. Só os covardes admitem a derrota antes dela acontecer. Ótimo. Eu acho, não sei a quem ele está perguntando que tem bola de cristal, se é o Marne ou se é o Souza. E a Maria Muniz está dizendo, é tudo que a direita quer, plano B nunca, a direita. É, o Birajara Souza está dizendo, time que entra em campo aceitando a derrota, previamente é melhor que não entre em campo. O Micaelton Carantino está falando, plano B é o plano da direita. O Daniel Pio Bezerra está dizendo, estamos enganando aqueles que pensam que o bicudo Ciro Gomes vai ganhar as eleições. Sem Lula, a direita reacionária vai vencer. E o nome será Álvaro Dias. A elite não é boba. Aí o Micaelton Carantino está falando, Ciro é de direita. O Birajara Souza está dizendo, eles querem desestabilizar o PT. A Beth Silva está perguntando quem é o Álvaro Dias. A Maria Evangelista de Jesus diz bom dia. É, a Edna Maria Teixeira diz, o debate está muito bom. A Ângela Nunes está dizendo, PT. O Walter Pereira de Souza dizendo, estamos fora Ciro. E diz novamente, fora Ciro. E o Bajara diz, obrigado pela leitura dos meus comentários, valeu. Muito bom, muito bom. Vocês participam desse programa. Nossa. Aliás, comentários ótimos. Marne, essa reflexão aí, se sustentar uma eleição sem o Lula, é sustentar uma máscara da democracia? Se você acha isso, essas colocações que o Souza tem alguma razão, a gente tem que pensar mesmo esses nomes. Enfim, a gente já está, inclusive, nosso produtor aqui está comemorando, a gente já está com 104 compartilhamentos, a gente chega a estar chorando de emoção ali. É uma felicidade muito grande. Só antes do Marden falar, porque você acabou de dizer uma coisa que eu não, pelo contrário, sou contra. O meu comentário? Porque você falou em nomes. Eu sou contra que se fale em nomes aqui. Eu fui muito claro. Acho que em vez de unir, divide. Sim, se preparar. É se preparar para o cenário sem Lula. Sim, sim. É outra história. Foi isso. Pronto. Marden. Bem, vou utilizar aqui o conceito do agendamento, né? E eu acho feliz o teu comentário, teu questionamento. Será que é uma pauta natural da maneira como está se dando? Uhum. Aqui, em Fortaleza, eu acredito que no Ceará, ficou muito conhecida a chacina, duas chacinas que foram muito próximas, que eu já comentei no primeiro bloco, a do Forró do Gago e a já que aconteceu no bairro Universitário Benfica. Uhum. Essa do bairro Universitário Benfica ganha mais visibilidade por conta do espaço e por quem foi atingido. 7 foram mortos e 3 foram hospitalizados, então num total de 10 vítimas a bala. E o que que acontece? A gente não sabe o nome de nenhuma dessas pessoas que faleceu e que foi hospitalizada em estado grave. Eu vi uma garota, eu estava lá, inclusive, estava a 1 metro do acontecido, vi uma garota agonizando com um tiro na barriga. E pela cobertura midiática, eu não consegui saber se essa garota, de fato, conseguiu sobreviver. Mas ela foi levada muito mal. E o que é que acontece? A gente não sabe o nome dessas pessoas. Há pouco tempo aconteceu um latrocínio, mas aconteceu um latrocínio numa avenida movimentada da cidade diante de um poder aquisitivo diferenciado, para a gente ser educado, que é a Avenida Washington Soares. Todo mundo sabe quem é a Cecília. Todo mundo sabe que ela era uma jovem que estava concluindo um curso de Direito e sabe que ela fazia estágio e sabe as condições de vida que a Cecília vivia. Isso é justamente o agendamento da mídia. A pauta que está sendo colocada aí do plano B, a pauta que está sendo colocada aí de uma estratégia para chegar à eleição, na verdade é uma desconstrução da nossa indignação como trabalhador. A gente não pode acreditar que, porque a gente confunde muito estratégia e o tal do empreendedorismo. O cara que está vendendo o churrasco na esquina, ele não está empreendendo. Esse cara está tentando sobreviver. Trazendo para o campo político da esquerda, estratégia política não é estratégia eleitoral. São diferentes. Uhum. Porque eu
independente da minha militância por um partido, independente da minha militância por um coletivo ou movimento de comunicação contra-hegemônica independente, eu, o Marden, anônimo, trabalhador, que subo num ônibus todo dia, que desço do ônibus todo dia, eu sou um ator político. É esse debate que a gente tem que ensejar e parar de se confundir com o medo. Porque o medo da ditadura, o medo de uma intervenção militar a nível nacional, era o que estava forçando a mídia a fazer repressões, a ter direito a matar, como os militares estão tendo no Rio de Janeiro, estão matando aos montes os favelados. E isso não vai ser julgado. Eles têm medo de uma comissão da verdade. Isso não vai ser julgado se a gente não mudar as normas, as leis do nosso país. Isso é um processo para mais adiante. Isso vai ter que ser questionado. E o que é que acontece? O plano B, o Ciro Gomes, a Marina Silva, a Manuela Dávila, o Boulos. Primeiro, o que é que essas pessoas fazem para legitimá-los como representatividade da esquerda? Porque não basta vestir a camisa de um partido e ir para frente de um palanque. Não é assim. Não foi assim que o Lula se constituiu uma liderança. O Lula veio de uma miséria. O primeiro diploma do Lula, eu não era lulista quando ele venceu a eleição, mas eu votei nele. E eu me arrepiei quando esse cara chora e diz que nunca teve um diploma. E o primeiro diploma dele foi de presidente da República. E o que é que acontece? A gente não aprendeu com esse exemplo. A gente não questionou nada. A gente acreditou nesse cara e acreditou muito bem, salvos os erros. E a gente, quando chega em 2013, a gente teve uma oportunidade de questionar sim a Copa do Mundo, mas não fomos nós que questionamos a Copa do Mundo. O mesmo questionamento desconstrutivo do movimento esportivo Copa do Mundo que aconteceu no Brasil também está acontecendo na Rússia. Boicote aos embaixadores da Rússia. Então não é uma questão simplesmente dentro do território brasileiro, é uma questão mundial. É uma desconstrução de toda e qualquer força política, econômica e social que venha a demonstrar, a fragilizar o controle do imperialismo, que já não controla mais. O tamanho da agressão a nós trabalhadores, não só com a descontinuidade da CLT, não só com a lei da terceirização, não só com a PEC que congela investimentos em todos os setores, tudo isso dá o termômetro do nível de desespero do capital internacional, do imperialismo. Seria muito mais honesto se, independente dos nomes e dos partidos, se esses possíveis planos B, de fato, estivessem formando comitês de luta, estivessem criticando a justiça eleitoral, estivessem criticando o STF, no caso, tá entendendo? De fato, inflamando a massa de trabalhadores para, de fato, lutar pela resistência, lutar pela liberdade do presidente Lula e lutar pela legitimidade da candidatura dele. Legitimidade que eu falo no sentido do registro que tem até 15 de agosto para acontecer. Porque, popularmente, o Lula sempre foi e sempre vai ser o candidato da esquerda brasileira. Então, a gente não pode se confundir. O Ciro Gomes é uma pessoa que se confunde demais. Eu fico muito triste quando eu vejo setores do PT não utilizando a voz e o rosto e a coragem da presidenta Gleisi Hoffmann em defender o Partido dos Trabalhadores, em defender a autonomia e a isonomia do Partido dos Trabalhadores, e ficam dando margem para um candidato que, pelo amor de Deus, gente, aqui no estado do Ceará a gente sabe qual é a política que o Ciro Gomes representa. Ele é funcionário, era funcionário há bem pouco tempo, de um dos financiadores da Fiesp. A Fiesp, se não foi a maior, foi uma das grandes financiadoras do junho de 2013, dessa política e dessa mídia conservadora, que desrespeita as nossas diferenças, que desrespeita minimamente o nosso direito de trabalhador. Então, o Ciro, ele não é nem o plano D, tá entendendo da coisa. O Ciro, ao meu ver, como trabalhador, assuma minhas palavras, ele é carta fora do baralho da luta do trabalhador. Ele atende a outros interesses, menos da classe trabalhadora.
O Ciro é uma falácia. O Ciro é, uma, é um castelo de cartas. É como o Collor. O Ciro Gomes é o Collor dos tempos atuais. É uma falácia, é uma mentira. Não existe. E o Partido dos Trabalhadores, ele tem que peitar isso. Ele tem que acreditar que o PT, ele não chegou aqui com politicagem. O PT chegou aqui se construindo, aprendendo com seus erros. E é dessa maneira que a gente tem que avançar. Não se confundir com a política eleitoral e não se confundir com a democracia burguesa. Uma democracia constituída de opiniões e, de fato, de relevância da classe trabalhadora. A Maria do Socorro está dizendo, eu mesmo compartilhei com meus filhos, não existe plano B. O Antônio Carlos de Freitas está dizendo, penso não ser tarefa somente do Lula e do PT, do PCdoB, PSOL e as frentes de defesa da liberdade de Lula e de sua candidatura. Lula é... Ele repetiu aqui a frase. De frente de Lula e da sua candidatura da democracia contra o golpe, o campo popular tem que ser candidato sim, quando se trata de fato de Lula não se viabilizar. No entanto, para se conquistar o voto e o espaço da esquerda, é preciso ser de esquerda, denunciar o golpe, denunciar a farsa do judiciário e ter um discurso firme e não dúbio. Discurso que tenta dialogar com o sentimento conservador, com o discurso falso, moralista e punitivista de uma farsa de moralização que, ao fim, é, não cabe, só persegue as esquerdas. O Birajara Souza está falando, para os petistas não há espaço para outra candidatura enquanto Lula não decidir qual será o candidato à presidência da República. Compartilhem com seus amigos e amigas, precisamos discutir esse assunto. Souza, eu tinha entendido exatamente o que você falou, mas eu falei que você pensa em discutir. Quando eu falei nomes, eu falei que era uma coisa interna, né? De planejamento, de ver o futuro. Nem não, nem interna. Nem interna tem nem que ter essa interna. Discussão. Eu vou tentar deixar bem claro o meu pensamento aqui. Vamos lá. Primeiro, eu quero discordar da frase do nosso companheiro Marden, quando ele diz que essas citou candidaturas, pré-candidaturas a presidente, Manuela, Guilherme Boulos, Ciro, etc. Perguntando o que é que eles fizeram para querer representar a esquerda. Nenhum deles está se propondo a representar a esquerda. Nenhum deles está se propondo a substituir Lula. Eu não li isso em canto algum. Eles estão exercendo o direito que é deles dentro de uma democracia, que é ser candidato por seus partidos e representar os projetos que esses partidos têm, que são diferentes. As ideias que a Manuela tem para o Brasil, quem teve o cuidado de ler, são diferentes das ideias apresentadas pelo PT. Em vários aspectos, não totalmente. Assim como o pessoal tem suas próprias ideias. Se não fossem diferentes, não teria candidaturas diferentes. Isso faz parte da democracia. Eu já vi coisas absurdas de dizer que logo após o lançamento da candidatura da Manuela, pelo PCdoB, pré-candidatura, que ela era uma golpista, que estava dividindo a esquerda, que era direitista, oportunista. Eu vi com esses mesmos nomes. Sim, foi feito isso muito. Logo em seguida, o Boulos está sendo massacrado. Deu uma entrevista agora recente, pegaram só os aspectos negativos, está sendo massacrado. Então, o que está acontecendo com o Ciro, não é só com o Ciro, não. É qualquer outra possibilidade. Ou seja, primeiro lugar, setores da esquerda estão construindo o cenário do ou Lula ou nada. Ou seja, se não for Lula, não pode ser mais ninguém. E isso interessa a quem? Qual a consequência dessa posição se ela for majoritária? Significa que nós vamos fazer uma resistência à eleição. Votar nulo, protestar, dizer que a eleição é fraude. Enquanto isso, a direita vai realizar suas eleições e vai eleger seu candidato. E aí, qual a consequência disso? A continuidade, o aprofundamento de todos os retrocessos que estão ocorrendo em nosso país, com a seguinte diferença: estarão sendo praticados por um governo legal, um governo eleito, por uma eleição que possa ser questionada, mas o mundo vai reconhecer aquele governo como um governo legal, eleito pelo povo, tal qual o Macri. E aí nós estamos vendo o Macri na Argentina, os retrocessos que estão ocorrendo lá.
tal qual o Trump nos Estados Unidos e outros países que estão acontecendo a mesma coisa. Então, se a gente não pensa que o campo de batalha atual são as eleições, se tem outro caminho, o caminho da revolução armada, por exemplo, né? Mas se a gente pensa que o campo central das eleições, a gente tem que pensar estrategicamente. É obrigação nossa pensar no cenário sem Lula. Isso não significa, e é muito bom ficar claro, admitir a derrota antecipadamente. Porque nós aqui no programa Democracia no Ar, todos aqueles que pensam nessa possibilidade da direita vencer a eleição, mantendo Lula inelegível e preso, todos aqueles estão na rua, estão nos acampamentos, todas as manifestações, estão defendendo a candidatura do Lula, como o Flávio Dino, por exemplo, como o próprio PCdoB, como a própria Manuela, como o próprio Guilherme Boulos. Eu penso que a gente está fazendo um jogo da direita, que está pautando esse debate, quando a gente, em vez de discutir estratégia, em vez de tentar se unir sobre a possibilidade de vencer essa eleição sem Lula, caso não consiga, lógico, ficar detonando todos os nomes possíveis. Isso é horrível. Isso é que é fazer o jogo da direita. A unidade da esquerda não pode ir até a próxima eleição. Não dá para ser assim. Em nenhum momento eu aqui disse, falei em plano B. Eu não disse isso. Não, eu acho que o pessoal está falando do que está sendo colocado. Em nenhum momento eu citei Ciro ou qualquer outro nome como alternativa ao Lula. Para mim, a alternativa é Lula, em primeiro lugar. Mas a gente pensar que a direita tem uma estratégia que, para vencer essa eleição, ela só consegue se manter Lula preso, inelegível. A esquerda ser um candidato de consenso e defendendo essa ideia de ou Lula ou nada, entende? Não é a estratégia da direita, é a forma concreta que ela tem poder eleger seu candidato e continuar esse projeto, nós estaremos sendo um mínimo infantis. Isso é que eu penso. Em resumo, a candidatura do Lula tem que continuar até onde for possível. Temos que lutar, mas ao mesmo tempo, não podemos deixar isso para a última hora, porque na última hora nós não vamos conseguir fazer as direções. Os partidos, os movimentos sociais têm que começar a discutir o cenário sem Lula. Porque isso já está sendo proposto por alguns partidos de esquerda, como por exemplo o PCO, né, do Mar de Lis, ou Lula ou nada. Eu discordo dessa visão. Ah, o Márcio J. Marques está falando, concordo, Ciro Gomes é um candidato dúbio. O Erlon Lopes está falando, concordo, acho que o povo não foi às ruas, mas vão às urnas. O Daniel Bezerra está dizendo, o PDT do bicudo Ciro Gomes votou pela derrubada da presidente Dilma Rousseff e vem votando ao lado do Temer. O Erlon Lopes diz, ou não nos posicionamos, mesmo que internamente, ou há um plano B. O Micaelton Carantinta diz, e quem da esquerda tem reais chances de vencer as eleições? Aí o Erlon fala, com a união de todos. A Edna Maria Teixeira está dizendo, muito cuidado para não permitir que a direita se beneficie de algumas decisões da esquerda. Todo cuidado é pouco. Bora refletir, minha gente. O Márcio J. Marques está dizendo, a força do PDT era a Brizola, que não pôde ficar no PTB. Criou o PDT para ser candidato a governador. O PDT não foi construído como o PT. O Erlon Lopes diz, hoje a direita está à frente com o pior dos candidatos. O Daniel Pio Bezerra está dizendo, não existe unidade das esquerdas com o bicudo Ciro Gomes. O Birajara de Souza está dizendo, a direita não tem nem candidato. A Beth Silva está dizendo, essa discussão deve continuar. O Birajara de Souza está falando, quanta insistência, qual a razão dessa obstinação? E o Delei Ponce está falando, o povo descarregou aqui para mim. Roubando seu celular. O povo não pode mais ser bobos. Eles foi candidato e não fez nada, que não trouxe ao Brasil 23º lugar para sexto lugar.
Lula na cabeça. Ele acabou com a fome. A gente já foi, porque eu sabia que o debate hoje... Só uma coisinha que eu esqueci de dizer, me permita. Porque eu disse que não devemos discutir nomes agora, porque isso divide mais do que unifica. Mas tem uma outra razão também por isso. Uhum. Porque enquanto houver esperança de manter Lula candidato, qualquer nome que a gente apresente como alternativa seria imediatamente o esvaziamento da pré-candidatura dele, da possibilidade dele ser candidato. Por isso que eu discordo plenamente de qualquer discussão de plano B ou de nomes que significa nome, o pessoal tá falando em substituição, mas em termos de cenário político, nós temos que sim. Porque há duas ideias. Se Lula não for candidato, há a ideia de que não devemos ter candidato. Vamos votar nulo, vamos protestar, dizer que a eleição é fraude. E a outra ideia é buscar um outro caminho. O pessoal tá falando de plano B aqui, Souza, não pela sua fala, mas porque esse plano B está sendo colocado aí no meio e da eu mídia, combato, né? Eu tá sou contra colocado. Sou contra a discussão de mas nomes. Você falou uma coisa muito certa, tá tendo inclusive um ataque, né? Eu tenho visto nas timelines, é contínuo na Manuela, é vindo inclusive de uma galera que eu sei que é ligada, que é o Ciro, assim, que é torcedor, ataque ou a Manuela, eleitor, ataque, né? Ao Boulos, ataque ao Boulos, ataque ao Ciro, ataque ao Flávio Dino, ou seja, isso todo mundo está sendo bombardeado. E não dá para gente ficar no susto da canela, né? Não dá para a unidade de esquerda acabar na próxima eleição, não dá, né? A gente tem que continuar com ela. Mas enfim, a gente já avançou demais assim, o programa, eu passei, porque eu sabia que estava polêmico. Sabia que muita gente ia querer comentar e dar sua opinião, e a gente super respeita a opinião de todos os ouvintes. Então, eu adiantei, passei um pouquinho do tempo, peço desculpas às rádios parceiras e agradeço desde já a paciência, mas a gente não vai poder fechar um programa como esse sem considerações finais. Então, certo. Segurem aí, galera. Marden, muito obrigado já pela sua presença, já lhe agradecendo por você ter vindo aqui. O Marden, que é militante do Mídia Ninja, do PCO, e que veio para aqui para conversar justamente sobre essa questão dessa possibilidade da candidatura de Luiz Inácio Lula da Silva. Marden, por favor, suas considerações finais. Agradeço a confiança e a oportunidade de ter esse papo. Vou fazer dois convites, no caso, de participação. Caso um, né? Que é o Congresso do Povo, que vai acontecer aqui no Ceará, nesse próximo final de semana, que se aproxima. Dia 12, né? E é importantíssimo que não só os militantes e os dirigentes da esquerda se aproximem desse momento, mas que a classe trabalhadora, você que é trabalhador, você empregada doméstica, você que está desempregado, se tiver oportunidade, possa participar, procure as informações de como chegar no local, que vai ser na Adufe, se não estou enganado, o local da formação, e que a gente tenha a compreensão de que o debate sério está muito mais a ver com a periferia e com o trabalhador do que com as grandes potências econômicas e os meios de comunicação. Então, é muito mais da gente matar essa bola no peito e fazer valer o nosso direito do que ficar aguardando algum direcionamento político, porque não é assim que você aprende a andar com as próprias pernas. E eu gosto de frisar, vou frisar a questão do Ciro. Não é que o Ciro é desconstruído, ele próprio se desconstrói com as suas contradições e a tentativa de maquiar o seu jogo político, que é pérfido, que é vil. O interesse político dele é muito claro. Ele seria muito mais honesto assumindo a bandeira de direita do que ficar querendo transitar na centro ou na esquerda. Ele tem todo o direito de ser quem ele é e defender a política econômica que ele defende. Mas não venha querer fazer a mim e ao trabalhador ou ao militante do PT especificamente de otário, porque nós não somos. E nós não vamos admitir desrespeito, porque é um desrespeito alguém se postular como você, candidato, pós-Lula, porque você vai ter que comer muito favo, viu, meu camarada? Você vai ter que beber, não no sentido maldoso da palavra, mas muita cachaça e muita reunião sindical para você poder compreender a grandeza de uma representatividade que é Luiz Inácio Lula da Silva. Agradeço aos companheiros que estiveram aqui comigo, a Aida Maria Teixeira, o Daniel Bezerra, que é o meu coordenador no canal Mídia Livre, e o professor Antônio, que também já teve a oportunidade de debater comigo. Me encerro por aqui. Peço desculpa se algum tema eu não respondi. Espero voltar para a gente poder ampliar esse debate. Tá certo. Muito obrigada pela sua presença, Marden Fraga. Souza Júnior, suas considerações finais. Pelo tempo excedido, eu apenas quero reforçar o que foi dito no final pelo Marden,
que é a necessidade de continuar esse debate, porque eu acho absolutamente necessário, mas deixando muito bem claro, o debate é sobre cenários políticos, como devemos nos comportar, o que é que a esquerda deve fazer no caso de não conseguirmos viabilizar a candidatura do Lula. E aí tem dois caminhos. Um é o Lula ou nada, que eu discordo, porque esse seria o caminho mais fácil para a direita ganhar a eleição e continuar seu projeto de forma legal. E o caminho que a gente tem que buscar o consenso. Entende? E repito, enquanto isto, nós temos que manter a campanha Lula livre para que tenhamos realmente eleições livres e democráticas. Obrigada, Suza Júnior, pela sua participação no programa hoje de hoje, substituindo aí nosso querido Marcelo Show, que está hoje fazendo uma visita ao médico e não pôde estar presente Exatamente. Conosco. Na semana passada também ele estava adoentado. Está todo mundo ficando doente aqui no Ceará, impressionante. Aliás, é uma coisa, né, de quando acontecem crises e problemas da envergadura. Infelizmente, as pessoas adoecem mais, até porque elas ficam com menos acesso à saúde. E o Ceará está brabo, viu, gente? Aí, do Brasil, aqui o povo está gripando. A gente aqui também andou perneta, né, Jonathan? Exatamente. Né? Mas vamos. A gente segue em frente na luta, que isso que é importante. Muito obrigada a todos vocês que estiveram acompanhando a gente através das nossas rádios parceiras, elas que têm esse importante trabalho de levar cada vez mais longe a voz dos movimentos sociais. Obrigada a você que esteve aí através da página Democracia Participativa CE no Facebook, curtindo, compartilhando e comentando. Seus comentários são fantásticos. Afinal de contas, vocês também são comentaristas desse programa e a gente ama bem muito vocês. É com você, Jonathan Neto. E até amanhã, gente. Democracia no ar. É isso, nós acabamos de ouvir, via rádios e Facebook, né? O programa Democracia no Ar, que é um programa dos movimentos sociais do Ceará. Temos o apoio cultural da AFBNB, Sintaf, Sinfarce, Mova-se, o Show Advogados Associados e Sindicato dos Bancários. Apresentação Marina Valente, produção Esdras Gomes, locução técnica comigo Jonathan Neto, comentários de hoje com Souza Júnior. Agradecemos as nossas parceiras, a Rádio Classista, Canudos FM, Liberdade AM, Camponês FM, 25 de Maio FM, ainda ao blog da Dilma, ao Daniel Pio Bezerra, páginas do Facebook e a você também que fez o mesmo com compartilhando, dando força ao nosso programa Democracia no Ar, compartilhando aí no Facebook, na sua página pessoal. Muito obrigado a todos e a todas, tá? Sendo assim, a gente vai se despedindo e fazendo convite a você para uma nova edição do programa Democracia no Ar, que acontece amanhã a partir das 10 horas da manhã. Você é nosso convidado, nossa convidada. Fechado? A gente se vê, a gente se fala. Bom dia, boa tarde, boa noite, até lá. Democracia no Ar. Atitude.